pessoal, hoje a gente vai fazer bolo de chocolate no micro-ondas. Primeiro, vamos precisar de 3 ovos. Colocar primeiro agora vamos colocar um copo de água morna. Agora meio copo de óleo. Vamos pegar os secos. Agora vou pegar o pode. Agora vamos já com o fofo. Agora vamos pôr o fermento. Juntar a forma. Tá a massa na forma. No micro-ondas. Vamos abrir. Vamos desformar. Uau! Que lindo! Vai estar delicioso. Que delícia! Vamos ver já essa delícia?